Houve um tempo em que Heriutaba estava esquecida, sem desenvolvimento e um povo com sentimento de abandono. Mas em meio ao descaso no município, um nome surge. O nome de um cidadão heriutabense, batalhador, com sede de trabalho em prol do povo. Um verdadeiro líder que reconstruiu e resgatou o orgulho de ser heriutabense. Oswaldo Honório Lemos Júnior. Conquistamos vários avanços. Pedimos ao nosso povo a honra e a alegria de ser heriutabense. Com Dr. Oswaldo, o desenvolvimento começava em Heriutaba. Os corações heriutabenses já davam sinais e sorrisos espontâneos, vendo o progresso tomar conta da cidade. A sua trajetória política foi marcada pelo diálogo, pela simplicidade, sempre priorizando o bem maior, o bem do povo. Querido amigo heriutabense, queria nessa oportunidade agradecer a vocês de todo o coração a oportunidade de ter me dado por 8 anos o destino, comandar o destino de minha terra. E com o filho não seria diferente. Há 4 anos atrás, Oswaldo Neto tomou a mesma decisão e seguiu os passos do pai, se dedicando e trabalhando incansavelmente por essa cidade que tanto ama. Muito já foi feito e muito ainda há para fazer. Muitos jovens não lembram, né, de um passado, né, que os mais experientes se recordam, né, o momento que Heriutaba sofreu muito, né, com o atraso, né, a cidade que não tinha história e não tinha a alegria de dizer que nós somos e temos orgulho de ser heriutabense. Eu agradeço muito a oportunidade, né, assumindo o legado do meu pai, assumindo toda essa história que ele construiu, né, que não foi fácil chegar onde a gente chegou, mas podem ter certeza que toda essa história, toda essa responsabilidade eu carrego nos meus braços e eu vou junto com cada um dos heriutabenses para que a gente possa continuar essa história, para que a gente possa seguir avançando. Temos muito ainda o que fazer, mas eu tenho certeza que nós conseguiremos fazer muito mais ainda. Só tenho que agradecer a vocês e que a gente possa construir todos juntos essa história de superação, de desenvolvimento e principalmente é uma história muito bonita que faz com que a gente possa seguir em frente e avançar cada vez mais.